Tá gravando? É uma história verdadeira. Ah, não, deixa eu ver. Você é esse. Vamos lá, então. Deixa eu ver aqui. É uma história verdadeira. Ah, vai ver. Mas eu tenho outro dia. Deixa eu ver o meu primo. Mas a gente precisa ficar. A gente tem até 8 dias. Vamos ir aqui, ó. Aqui, ó. Ih, entrei. Aí, ó. 2, 30. Agora vai mais rápido. Você viu? Tá uma filha? Oh, 9 dias. Será que ele vai chegar a calzinha? Não, vai ter 9. Quê? Não, é 9 dias. 99. Mas por que tem? O que é isso aqui amarelo? Oxe, não sei também. Mãe, eu já sei como joga. Mas o Ufa não tá mostrando amarelo. Não tá mostrando água. Mas pontos aí pendi um pouco, tá quase cansando 100%. Mãe. Mãe. Tem uma muda. Uma muda aqui também, vou deixar aqui. Mãe, por que ele tá Mãe, por que ele tá mostrando? A gente precisa pegar. Ah, mãe, bom, obrigado. Mãe. Eu vou pegar comida. Uma coisa ali, ó, um papel ali. Quê? É normal ter aquele papel? Qual papel? Ah, não. Mas aqui é o papel. Meu Deus. Por que, mamãe? Eu achei que fosse um papel. Tá o amarelo. Tá o... Aí tem uma muda aí. Agora tem bicho. Mas não tá dando pra apontar. Por que não tá dando pra apontar? Não pra apontar. Oxi. Só falta uma medalha. Foi não. Vou pegar uns coelhinhos? Não, eu vou pegar comida pra... Também, né? Mas eu vou pegar comida pra nós. Mas vai pegando unha. Por causa do Ih, vai ficar inútil. pé de cabra. Um pé de coelho. Pode dar pra mim? Não, eu preciso pegar. Mãe, eu quero saco bom. Eu também quero. Eu preciso também de um. Que? Você precisa ir aqui? Eu preciso também de um negócio bom também. Pra mim cada vez pegando melhor. Mãe, eu tô pegando madeira. Eu peguei madeira. Mãe, eu vou fazer um mapa. Aqui é a madeira. Já pulei a madeira. Mãe. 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 Olha lá onde eu Eu pontei uma. Não deu aqui a duas. Comprei um mapa. Eu vou pôr aqui o mapa. Cadê o bicho? Mãe. Vou pra esse lado então. Certo? Mãe, eu tô vendo você. Você me fala se o bicho vier pra cá. Mãe, eu não sei onde tá o bicho. Tava lá na frente. Ali?
Ele sumiu. Então ele deve ter vindo pra cá, então. Eu vou ver como essa criança embareceu. Deixa eu entender direito. Deixa eu entender direito. O menino estava sentado Ah, o homem lá. um tronco. Daí o monstro pegou ele e jogou uma caverna. Mãe, eu quero pegar coelhinho. Tira meu coelho. Mãe, me dá pé. Se eu conseguir, eu te dou, tá bom? Eu preciso. Tudo bom? Ficando um monte de lenha, Mãe, eu tô matando o coelho. Não dou pó. Mãe. Não tira o pé de coelho. Mãe, tô matando um patrão de coelho. Pra ver alguém, não? Ai, consegui pé de coelho. Mãe, ainda uma amiga aquele cabeçudo tá ainda? O quê? Ah, ainda é aí. Ah, você tem que plantar. Mãe, cadê o quero coelho? Saco bom. Tem um monte de A cama. Porque eu quero pegar comida pra nós. Mãe, tô pegando comida pra nós, tá bom? Eu tô pegando comida. Deitadinho com eles. Vocês são feios. Mãe, agora, mãe, eu tenho também 25. Eu completei meus 25. No Tá saco. colocando no meu bolso, Vinícius? O homem tá lá? Sim, ainda assim. E você quer o quê? Eu encontrei pele. Ih, acho que cai noite. Mas eu vou pegar mais um pouquinho e cenoura, tá bom? Aqui, um monte de cabelo. Pronto, eu tenho 3 itens. Mãe, eu tenho 3. Mãe, por que tá bem descendo? Vocês vão vir pra cá? Não, né? Não, eu só o dia gato. Ih, você não tá coisando as madeiras. Porque eu tô pegando comida. Mas daí tem que coisar as madeiras. Mãe, eu tô vaiado de fome. Mãe. Ó, deixa eu plantar aqui. Tá bom. Mas parece que o monte tá chegando. Nossa. Ele apagou a fogueira. Ele chegou.
Mas eu pego comida de dia, tá bom? Tá bom? Dia 3. Ó, meu Deus, tá fazendo mais 2 minutos. Já que eu sou uma ave. E a hora que eu não consegui ir lá pegar lá, É. entendeu? Pronto, mas eu achei uma casa. Puxa a lanterna ali. Pra mim? Mas eu peguei uma... Não, eu peguei uma casa do branco. Mas eu peguei uma casa do bom. Sabia, cadeia? Sabia, cadeia é em madeira? Ó, deixa aqui pra você plantar. Mãe. Grupo misterioso tá vindo. Mãe. Mãe. Mãe, vai chegar o dia 4. Ó, tem um bagulho aqui. É que você precisa de brona. Eu comi uma uva. Ai! Mãe, o ovo quer matar eu! Sai aqui. Não deixa eu matar, que a gente tá ficando bem. Mãe, mãe. Eu tô a vida o amarelo. Ô, mãe. A noite tá se aproximando. Não, é só o dia 4. Mãe, a criança tá chorando. Mãe, que eu joguei madeira pra tuturar? Sabia? Não. Mas calma, mãe. Você quer fazer isso aqui? Isso aqui. Mas você quer fazer? Então, Carne crua. meu, eu deixei carne para... Mas eu posso fazer? Ixi, tem que pegar a areia. Ih, Que é isso aqui? quê? É uma coisa de calma. Daí você vai achar mais. Aí eu joguei, eu mesmo. Mas você quer eu faço uma plantação e molhar a bancada de trabalho e o que? Comprei, ó, essa plantação aqui, ó. Aqui, ó, tá bom? Olha o negócio ali. Eu vou pôr bem aqui. Ih,
isso. Eu fiz um bumbum. Mãe. Ai, eu vi. Eu acho que eu vim seguir. Ai! Mas não morri. Eu comi carne crua. Eu também comi sempre. Eu também. Eu matei o ovo daí que eu comi. Ah, tem muita linha ali, ó. Ela perdeu os ovos. Não quero não, tem que lá aí perto. Mãe, Ai, que saco. O lobo veio me pegar. Aí agora... Já tem os lobos vai vir vai me matar. Ai, caramba. meu Deus, mas tô pegando madeira pra fazer. Pra fazer. Mãe, Pra vida subir. ela sobe sozinha. Mas eu vi um barulho. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Avisa eu, tá bom? Eu vou pegando madeira pra fazer. Olha lá, a gente vai estar cada noite. Mãe, tem carne? Tem carne aqui. Pronto, dá teu seio. Pronto, dá teu seio. Mãe, não. Porque você vai morrer de fome. Eu vou ficar em cima aqui. Mãe, onde vai vir esse baú? Mãe, olha aqui, ó. Você tá vendo o mapa? Vai lá. Oi, já nasceu? Olha lá os caras, tá? Cadê os caras? Um grupo meteoro. Deixa eu falar, um grupo meteoro tava nessa fogueira. E apanhou. Aquele bicho vai vir. Ok, bicho também ali, atrás da faca. Ai! Ai, pai! Ai! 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 Morre! Morreu. Vou jogar lá ele lá? Não, é fogo. É fogo. Viado. Eu mato. Eu sei matar, mas não... Matei. Ah, é a caixa, né? Mãe, quem que é? Ele jogou daí e caiu aqui dentro. Não vai vir mais um? Aquele bicho sumiu. Tung. Mas faz assim, ó. Ó, Tung. tem uma coisa aí, uma muda. Mãe, faz assim, ó. Tung. Ah, esse bicho já chegou. Foi rápido, mãe. Deixa eu cortar essa ave. Mãe, eu vou cortar essa. Olha essa casa aqui, ó. Quando começar a chover, a gente tem que vir pra cá. Por quê? Senão a gente acontece que nem aquela energia lá. A gente morre. Olha lá. Começou a chover. Mãe, não tem casinha. Eu não tô vendo.
Ah, dando uma Deixa eu ver. Ai. O quê? Eu coloquei pra plantar aqui. Nem sei como eu fiz, mas eu coloquei. Ai. Sai aqui, ovo. Não mata. Que foi? Porque entrou. Mãe, tô dentro de uma casinha. Nem sabia que... Ai, cara, eu vou comer. É um baú. Abre aí, daí. E tem. Mãe, e tem, não dá pra mim. Ó, usar eu preciso. E como que eu faço? Eu quero. Aí Eu posso colocar dentro do saco? Ou não? me dá. Deixa eu tentar. Não, daí eu tenho medo de pegar pra mim de novo. Não é essa vinha que pega pra você. Eu tenho um bicho. Toma. Ai, Corre, ajuda eu. Tem um cara. Lá, tem um cara. E tem uma pistola, vai matar eu. Ai, ele quer matar eu. Tem. E a mulher da pele. Não, é outro. Eu tava aí, eu vi algo, daí eu vi uma pistola, se é uma pistola boazinha, é aquele caneiro pistola, e aquela bonda, aquela outra bonda. Ó, aqui, ó, é um negócio pra você plantar, não pode? Level 2. Mãe, bate, chegou? E novo, porque... Mãe, por que o veio? Tadinho. Mãe, tô morrendo fome. O que foi? Ah, parece... túmulo. Mas eu vou rear de fome. Mãe, bora me dar comida? Vai cozinha pra mim. Mãe, deixa eu pegar uma cenoura. Mãe, eu tenho. Mãe, eu tinha carvão. Daí eu tinha... Ah, tem comida ali no chão, você não pegou? Ai, comi que é cenoura. Mãe, depois a cenoura. Daí, mãe, deixa eu matar. Mãe, vem aqui, ó. Segue eu. Mas segue eu. Ó, aqui, ó, vai pra cá. Vai. Ó, deixa aí, ó. Tá vendo eu? Ó. Vem aqui ainda. É pra arma. Vem aqui. Ali, ó, você tá vendo aquele vermelho? É aquele cara. Aqui, ó, vem aqui, ó, o carinha. Vem aqui, carinha. Vem aqui. Ó, esse carinha aí, ó. Ele queria matar eu. Sabia?
Então, Não, ele foi na floresta, né? não. Sabe uma coisa? Você pegou lá o saco? Porque eu vi um baú aqui. Olha, uma fogueira velha. Daí tem outro caminhão ali. Aonde? Ali. Aí, Olha, Vinícius, um diamante. Pega pra você. Vou deixar você pegar pra você um diamante. não tô vendo. Aqui dentro do baú? Eu não posso olhar. Não? Ai! Vamos voltar lá no fogo. Onde é o fogo, gente? É para lá. Aqui. Ali até em mim. Porque daqui a pouco a gente vai ficar sem. Mãe, aqui. Mãe. Mãe, como aquele cara de tudo ia captar? Como? Como o quê? Como ele tá lá o dia gato? Olha lá, a casa tá aqui, ó, não é? Isso aí é uma campana, não é casa. A noite tá se aproximando. Ih, deixa. Ixi, eu não lembro. É aqui onde é. Eba, ó, aqui. Cavão. Ai, tupa. Ai, não. Você pegou. Você plantou cenoura? Como você planta isso? Não, você... Por que tá tendo de novo? Hã? Por que tá tendo de novo? Mãe, Plantou a cenoura? e depois a cenoura, daí... Ó, tem uma criança ali, ó. Vamos ver se a gente consegue achar aquela criança ali, ó. Olha lá no mapa ali, ó. Que o homem falou que se achar a criança a gente consegue passar mais dias. É pular o dia, tema? É, pular o dia. Ih, mãe, eu preciso plantar mais cenoura. Ó, Ai, aqui, ó. Mãe, pega a cenoura. Mãe, não faz nada. Tá ouvindo um sonho? Não, som? Mãe, Não. Ó, tem uma muda aqui, ó. mãe. Ah, Mas para de pegar uma cenoura. Não, pega a cenoura pra mim. Mãe, você não quer pegar a cenoura, eu pago sozinho. falta um pouquinho. Via 7. Vamos lá ver onde tá lá a criança logo ali. Cadê o mapa? Vamos lá procurar logo a criança. Mas não tô vendo. Aqui, ó, menino. Mãe, vamos pedir. Mãe, eu tô aqui o mapa. Mãe, Olha lá. ó, Bem vê, parecida. ó, vê como. Ó, Dinossauro. e onde? Ó, e pim. Mãe, O que você quer ver? Vamos lá, corre lá. Cadê? Onde é aquela cabana mesmo? cacambana. Vamos tudo lá. Tem. Mãe, Ali, ó, vamos pra lá. tá bom. Mãe, e dado. Mãe, sabia um dia? Tá correndo contigo. Porque eu consigo, porque não tem um céu aqui. Não dá três.
Mãe. Aqui o baú. Mãe, eu vou fechar o olho. Eu ia mentir. Mãe, eu segui 7 e avantes. Eu tenho. Deixa eu pegar, pai. Deixa eu pegar. Foto. Como que eu faço pra correr? Mãe, só o celular e chupa, tá bom? Mãe. Ah, acabou de parar de ver. Mãe, eu vi marcada aqui. Mãe, o céu. Mãe, eu preciso correr pra... Meu Deus. Ah, mãe, o dor aqui. Comer também. Eu também. Aquilo ali. É uva, isso aí. Não, isso aqui, ó. É madeira. Madeira? O que é isso? Pneu. Mãe, leva pra mim um dente. Mãe, porque eu tô fazendo uma coisa. Onde é, mãe? É fogueira. Ah, pega o carvão. Corre! Meu! Correr! Deus tá... Ai, Não. já era. Perdi. Ai. Mãe, eu segui bastante céu. Ai, a gente conseguiu umas coisas ali. Mãe, eu segui mais bastante céu. Mas agora já era. Ah, meu. Mãe, eu vai nascer sozinha. Hoje é que dia? Certo. Nossa, hoje é dia 5. Por Dá quê? aqui pra mim. Vai, acabou. Quê? Ai, droga. Por quê? Acabou, tem que parar de gravar. Onde parar de gravar? Ele tá aqui, ó.